In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Adoremos o Senhor em espírito e verdade. Deus é Pai, Deus é amor para toda a humanidade. Venha. Caros irmãos e irmãs, sede bem-vindos a este lugar onde a Virgem Maria nos convida a ressuscitar com Cristo para uma vida nova. Meditamos nos mistérios gloriosos para caminharmos como peregrinos ao encontro da vida plena, fortalecidos pelos dons que o Espírito Santo nos confia. O Senhor esteja convosco. Nesta nossa Assembleia Orante estão presentes um grupo da Alemanha, um grupo da Coreia do Sul, um grupo da Hungria, um grupo da Itália e um grupo do Vietnã. Cari fratelli e sorelle di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Vergine Maria ci invita a risorgere con Cristo in una vita nuova. Il Signore sia con voi. Caros peregrinos, vamos agora acender as nossas velas no Sírio Pascal. Na Páscoa de Cristo fomos iluminados com a graça da fé e renascemos para a vida nova de filhos amados de Deus. Também neste lugar, a Senhora mais brilhante que o Sol envolveu com essa mesma luz pascal os pastorinhos e permitiu-lhes sentirem-se em Deus. Ao acendermos agora as nossas velas, agradecemos ao Senhor o dom do batismo que recebemos. Deixemos-nos envolver de novo por essa luz e comprometamo-nos a transmiti-la a todos os que encontrarmos. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a luz que ilumina a minha vida. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor e terra inteira. Cantai ao Senhor e bendizai o seu nome. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra. Amém.
ao Senhor, ó família dos povos, dai ao Senhor glória e poder, dai ao Senhor a glória do seu nome. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a luz que ilumina a minha vida. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que é, que era e que vai, pelos séculos dos séculos. Amém. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora, de modo especial, as intenções que são enviadas a este santuário. In questa preghiera affidiamo alla Madonna, in modo speciale, le intenzioni che vengano inviate a questo santuário. Meditamos, no domingo, dia do Senhor, os mistérios gloriosos. Meditá-los é contemplar a vitória de Jesus Cristo sobre o Satanás, o pecado e a morte. E é ainda aprender a adorar o Senhor e a amá-lo como nosso Rei e Senhor. No primeiro mistério contemplamos a ressurreição de Jesus. La risurrezione di Gesù, do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia. Foi uma mulher que, movida pelo amor a Jesus Cristo, foi a primeira a encontrar-se com o Senhor ressuscitado e a proclamar a boa nova da ressurreição. Pai Santo, obrigado por todas as mulheres, e são muitíssimas, que ao longo dos tempos deram e continuam a dar testemunho do Senhor ressuscitado. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Tu és a glória de Jerusalém, Ave Maria. És a alegria do povo de Deus, Ave Maria. No segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. L'ascensione di Gesù al cielo, do Evangelho de São João, de São Lucas. Depois levou-os até junto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e elevava-se ao céu. E eles, depois de se terem prostrado diante dele, voltaram para Jerusalém com grande alegria. O Senhor subiu ao céu, não apenas na sua condição divina, mas enquanto Deus e homem verdadeiro. Tocados pela beleza do mais belo dos filhos dos homens, os discípulos permanecem com os olhos fixos nele. Senhor Jesus, concedei-nos a graça de ter sempre os olhos fixos em vós e de sermos mensageiros
do vosso reino. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Tu és a honra da humanidade, Ave Maria. És a ditosa por Deus escolhida, Ave Maria. Este terceiro mistério será rezado por irmãos de língua italiana. Contemplamos a vinda do Espírito Santo, la discesa dello Spirito Santo.
Mentre stava per compiersi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso, e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro. E tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. Eles receberam a força do Espírito Santo, que descerá sobre vós e sereis minhas testemunhas até aos confins do mundo, dissera antes Jesus. O Espírito Santo é o dom por excelência do Senhor ressuscitado. É Ele que anima e dá vida à Igreja. É Ele que faz a Igreja viver a missão que o Senhor Jesus lhe confiou de anunciar a boa nova a todos os povos. Divino Espírito Santo, fazei de todos nós discípulos missionários de Jesus Cristo, que dão testemunho com audácia e alegria do Evangelho. Padre nosso que sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del seno tuo, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno,
das tuas mãos nos vieram prodígios. Ave Maria, és o refúgio do povo de Deus. Ave Maria. No quarto mistério contemplamos a Assunção de Maria ao céu, la Assunzione di Maria al cielo. Da carta aos Colossenses. Portanto, já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto, onde está Cristo, sentado à direita de Deus. Aspirai às coisas do alto e não às coisas da terra. Vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, a vossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Na Santíssima Virgem, a Igreja alcançou já aquela perfeição sem mancha nem ruga que lhe é própria. A Virgem Imaculada, cheia de graça e agraciada por Deus, foi toda santa já neste mundo. Vive agora plenamente e para sempre na glória da santidade de seu Divino Filho. Virgem Mãe, concedei-nos a graça de procurar com maior determinação crescer em pureza e santidade de vida. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio, et Spirito Sancto, Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. O que fizeste, agradou ao Senhor. Ave Maria. Bendita sejas por Deus poderoso. Ave Maria. Este quinto mistério será rezado, é rezado por uma irmã de língua alemã. Contemplamos a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. L'incoronazione di Maria, Regina del Cielo e della Terra. Dann erschien ein großes Zeichen am Himmel, eine Frau mit der Sonne begleitet. Der Mond war unter ihren Füßen und ein Kranz von 12 Sternen auf ihrem Haupt. A Virgem Imaculada foi exaltada por Deus como rainha, para assim se conformar mais plenamente com seu Filho, Senhor dos Senhores. Maria é rainha, reina com o seu divino Filho. Deixemos que ela seja com Jesus Cristo Rei e Senhor, a Rainha e a Senhora que governa a nossa vida. Virgem Mãe, que reinais com vosso Filho na glória, intercedei por todos os homens, para que adorem e amem o vosso Divino Filho como Rei e Senhor. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. O Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus.
Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Povos da terra, louvai a Maria. Ave Maria, eternamente aclamai o seu nome. Ave Maria. Rezemos pela conversão dos pecadores. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Preghiamo per la pace nel mondo. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Preghiamo per Papa Francesco. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Benedico ora gli oggetti religiosi. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Santa Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Saudemos a Virgem Mãe, Rainha da Paz e Mãe de Misericórdia. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum frutum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Guten Nacht. A 13 de maio na cova da ilha apareceu brilhando a Virgem Maria. Ave